Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, rapaziada. Bora pra mais uma gameplay, episódio 4. É 4? De Mortal Kombat. Vamos lá. Mais uma luta? Quem acaba? Para, Taven. Fugindo? Eu sinto que há mais significado para suas ações do que significa. Eu sugiro que você volte para Eden imediatamente. Eu gostaria de algumas informações primeiro. Os dragões vermelhos me atacou duas vezes. Eu gostaria de saber qual a razão. Quanta ignorância. Eu irei parar você. Por força, se for necessário. Eu te respeito, Fujin. Mas você é da minha família. Mas não irei sair daqui. Então você não me dá escolha. Quem é esse Fujin aí, cara? Nunca vi história de Fujin. Round 1. Fight! Ah, já vem com espada? Também tenho. Ai, caralho. É brabo mesmo, né? Nossa, tá dando umas quedas de FPS, por quê? Caralho! Então é assim, né, Fujin? Vai ver um Fujin no meio da tua cara agora pra você logar do seu otário. Ó, oh, mano, olha isso que eu fico indignado, o cara nem se defendeu. Eu quero entender essa queda de FPS aqui, bicho. De certa forma, essa queda de FPS me ajudou, né? Round 3. Fight! Arrombado. Ah, vai tomar no cu, caralho. Pô, eu já vi essa comemoração antes. Round 1. Fight. Ó, os bagulho desse que eu não admito, cara. Essas quicadas do caralho que eles dão. Olha isso, cara! Ah, vai se fuder, mano. O cara é chato do caralho, esse fudido aí. Round 2. Fight! Ah. Olha isso, cara. Fudido. Round 1. Fight. Ah,
A buceta do caralho, mano. Toma no seu cu, fugido do caralho. A cara toda deformada. Eu não quero fazer isso, Fujin. Você tem sido um aliado por muitos anos, mas eu preciso confrontar os dragões vermelhos. Esse deve ser a entrada do reduto. Esperando que eles não tenham visto a minha presença. Vou descobrir tudo. Caverna do Dragão Vermelho. Eu preciso saber por que os dragões vermelhos estão me caçando. A capa de fugir. Fugir até fugigim. Porra. Ah tá. Não, me parecia ser uma coisa que não era pra bater, entendeu? Coisas ali, tem coisas aqui. Importante. Ai, sai! Ai, buceira! Gargantilha de Tânia. Parar o tempo. Tá porra.
Eldon. Taven. Dagon. Você parece mais velho? Eu sou velho. Mais velho do que você, irmãozinho. Então você foi despertado. Por que você está aqui? Essa é minha fortaleza. Sua fortaleza? E esses guerreiros? Eu formei um clã dos Dragões Vermelhos há muito tempo. Deve haver algum mal entendido. Os soldados estavam me caçando. Não há mal entendido. Durante anos, meu clã se infiltrou nos cantos do plano terreno procurando por você. Parte da minha escolta foi colocada em locais onde provavelmente a sua aparição no templo dos nossos pais. Por exemplo, eu vi que você achou a sua armadura. Eu sempre uso o meu. Por que você enviou seu clã? Isso não é óbvio? Estou tentando te matar. Quê? O prêmio será meu, Taven. Eu vou arriscar perdê-lo para você. Speak, Mavado. Blaze has been found. Excellent. I must make preparations. See that my brother never leaves this stronghold alive. Rapaz. Ah, oh, conheço esse cara. Oh. Round one. Mavado. Fight. É sim, ninguém acerta ninguém, né, pelo visto. Ok. Caralho, que luta de esquiva da porra, rapaz. Olha isso, cara. Ah, cara, que ódio dessas... Quase. Onde está? Onde ele está? Cadê o Blaze? Disse Taven. Mavado apenas respondeu com um sorriso malicioso. Taven pegou o adversário para disparar o ataque final. Mavado estalou longe como um cordão de elástico. Ele desapareceu através de um portal que selou-se através dele. Atrás dele. Eu não lembro da história. Eu preciso encontrar meu irmão, Dagon. Ele ainda deve estar em algum lugar dessa caverna. Rapaz, você tem que matar teu irmão, Dagon. Eu acho que esses vermelhos não é pra bater, não. Exatamente, não é pra bater. Deixa os vermelhos inquietos, você ganha mais. Outro portão. Ué, cano? Who are you? Quem é você? Meu nome é Kano. Sou Taven. Você sabe o que os dragões vermelhos estão fazendo aqui? Parece que eles estão tentando criar dragões vermelhos reais. Eles foram capazes de criar o híbrido de um homem lagarto, usando o próprio membro do clã como cobaias. Um lagarto? Você será o próximo? Eles estavam querendo fazer algo de novo em mim, mas eles nunca vão terminar.
Espere, eu tenho mais perguntas pra você. Ah, eu pensei que era o... Como é que era o nome? Câmera do caralho, viado. Por que essas caixas ficam ocultas, mano? Reptile! Era isso que eu tava tentando lembrar. Reptile. Henshin. Sem querer, eu pisei no rato. Ah, caralho. Acho que era Quan Xin, alguma coisa assim. Coceira? Ixi. Quan Xin, eu fiz como você mandou. Então me deu... Eu não podia detecção. Eu não carreguei os recordes comigo. Eles estão todos aqui. Caralho. Kill him. Caralho, vou morrer, viado. Fudeu. As mulheres são brabas. Fudeu e fudeu grandão. Deixa eu ajeitar o webcam aqui, que tá um pouquinho alta. Aqui. Fudeu, fudeu grandão. Agora eu vou ter que fazer essa porra toda hora. Pelo menos agora eu posso ler. Acho que eles não dão a mesma coisa, né? Yeah.
Grita igual uma piscate essa puta. Caralho, mano. Puta do caralho, velho. Vagabunda, pistoleira, rampeira. Já tô full já, isso que é o foda, mano. Pô, é difícil acertar um soco nessas piranhas, velho. Pra ajudar também faço essa merda aqui, mano. Caralho, mano, quase fui pra porra, velho. Nem li a porra do bagulho, tio. Ai, deixa eu subir meu sangue aqui, porque senão fodeu, mano. Medalhão de reptile. Fecha o portal, dragão. Eu lhe ordeno. Carol, fica longe dele, largado. Eu sou reptile. Eu não responderei você. Ah, tá um pouquinho lento, não tá? Não é pra tá lento, tipo, porra. Yeah.
Goro, you're injured! I have been enslaved here by Dagon. He uses me to teleport his clan anywhere in the realms. I can't believe he could be capable of something like this. He is not the man he once knew. What happened? I am partially to blame. Long ago, I lost mental contact with the Firespawn Blaze. I mistakenly took it as the signal to awaken your brother, but it was too soon. Reviving him early had unforeseen effects. Dagon was unbalanced. He was outraged that he had been manipulated by your parents and demanded to know the true purpose of the quest. Did they tell him? Perhaps. Whatever he learned must have disturbed him greatly. He killed them both. Killed them? Impossible. Father was a god. Mother was a powerful sorceress. How he did it is of little importance. They are gone, and I am to blame. Do not condemn yourself. Nevertheless, I wish to atone for my mistake. Moments ago, I created this portal to the Netherrealm for your brother. He is there now. You must follow him. Leave now. I cannot hold the portal open much longer. I will return to help you. There is no need. I intend to stay here and destroy this atrocity Dagon has created in my name. When I am done, the Red Dragon will be nothing more than broken bodies strewn throughout the hollows of this mountain. Go now, and may the Elder Gods watch over you. Mil tretas. I am torn by Karo's request to leave him in the Red Dragon stronghold. He and Orin have long been friends to my family. Together they have protected Edenia from many perils, not the least of which was Shao Kahn's unsuccessful invasion years ago. But even in his weakened condition, Karo will not be easily defeated. I imagine he is combating the Red Dragon clan already. May the Elder Gods watch over him. Com frio na coluna, viado, você não tem noção. Penhasco do Reino Inferior. Dagon must be at the base of this mountain by now. Dagon deve estar na base da montanha agora. Eu teria que fazer o meu caminho até baixo. Caralho, tô apanhando desses Olavo do caralho, mano. Shinnok, parabéns, você desbloqueou Dagon. Ah, acho que eu pulei errado. Diabo é isso? Jason?
Ai, quem é essa porra, mano? Round one. Dramin. Dramin é remédio? Mano, olha o sangue dele. Caralho. Mais um que fica pra lá e pra cá, igual uma piranha. Desgraça, velho. O maluco tá cheio de mosca já. Olha isso, cara. Como é que pode? De Dramin, caralho. Ai, caralho, não li, porra. Mania de ficar apertando X, cara. Não era pra ter caído aqui, mano. Era pra ter esperado um pouquinho mais. Dramin preto. Caralho, morre, diabo. Outstanding.
Aí tem dois caminhos. Eu vou saber qual caminho que eu pulo, cara. Aí é paia, né? Shinnok. Então, aí é paia porque assim... Como é que é a coisa aqui? Sandália de Limei. Manga rosa, cara. Bem-vindo, jovem guerreiro. Seu treinamento apenas começou. Tá, blá, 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 blá. Quero saber de treino, não. Isso é a porrada do meu pai, ó. Tem que proteger meu pai, né? Eu matei meu pai. O que eu fiz, caralho? Legião de motos corre para se alimentar, se antes que ele chegue até eu. Ah, agora fudeu mesmo, viu? Esse treinamento do caralho. Ha ha ha!
Ai, praga. Que inferno, velho. Mano, que bagulho difícil, cara. Ih, foda, hein? Seis, né? O contato com os mortos-vivos foi exposto para sua praga mortal. Com seus efeitos mais fortes, sua carne vai queimar a casca e os ossos, e seus ossos. Talvez uma dessas abominações carregue uma cura. Cita, viu, caralho, cabeludo. Oh!
O derramamento de sangue e cheiro de morte tem atraído a atenção de uma terrível fera. Posicione e lute. Ai, meu Deus do céu. Lá vai. Quintaro. É isso o nome dele? Montaro, isso. Ah, porra! Fudeu. Round 2. Fight! Ah, porra! Não, corno! Rapaz do céu. Eu não quero mais fazer essa porra, não. Pra no final dar um bônus idiota, não quero fazer essa merda, essa clan quest, não. Não vou matar esse bicho. Não vou, tenho certeza. E outra, 50, 49 minutos já. Caralho. Vou terminando por aqui, tá, rapaziada? Quase 50 minutos aí. Até o próximo episódio. Fui!